Fala pessoal, fala aí, salve, salve galera. Pessoal aí que tá inscrito no canal aí, muito obrigado pessoal que tem acompanhado. Vou falar com vocês agora sobre os prisioneiros, parafuso de biela, tá? Existe um ciclo do motor em que o virabrequim tenta puxar o mancal para baixo, tenta arrancar. E se você deixar o prisioneiro original, se você for fazer o motor girar um pouquinho mais e tal, é perigoso o original romper. Esse daqui são da ARP, ARP. É importado, ele é um material melhor, forjado. Na hora de apertar, você pode pôr aí até um quilinho a mais do que é o original, tá? E você tem a garantia que ele não vai quebrar, tá? Como a gente não pode arriscar aí desse motor quebrar, a gente não vai ter condições de fazer outro. A gente esperou um pouquinho mais e aí adquiriu aí os prisioneiros da ARP, tá? Vamos ver a diferença. Esse aqui eu deixei já meio quase solto. Deixa eu tirar aqui o original. Saindo. Saindo. Ele é só prensado, tá, pessoal? Isso aqui a gente não vai usar mais, tá? Deixa eu parar que eu vou bater com uma coisinha aqui, peraí. Aqui é o original que vem na biela original do Opala, tá? Vou pegar aqui um paninho, paninho aqui, ó, tá sempre a prontidão. Esse daqui é o original, tá? Deixa eu abrir aqui agora a embalagem, veio lacradinho, a gente conseguiu um preço legal. O cara tinha só um lá e vendeu um preço camarada. Aqui eles conseguem coisa boa. Ela tem paciência de ficar procurando, né? Então, o cara vendeu ainda no preço do dólar antigo lá atrás. O cara mexe com V8, não mexe com 6 cilindros. E aí, tinha um joguinho lá e vendeu barato, né? E aqui, ó. Esse é o forjadão. Beleza? A porca. Ela tem uma roelinha aqui. O material é mais escuro, né? Que é um aço forjado. O original não tem aquela arruelinha assim. E o tamanho delas é o mesmo, tá? Que aí você tem que falar, ah, eu quero pino forjado, né? O parafuso forjado para biela original, porque também tem o parafuso forjado, ser forjado, deixa cair no chão, né? Também tem o parafuso forjado para biela forjada também. Esse daqui são parafusos forjados da RP para usar na biela original. Beleza, pessoal? Então eu recomendo aí, ó. Igualzinho o outro. Vamos pesar para ver se o peso deles é diferente. Se vai alterar alguma coisa aqui no nosso motor. Deixa eu ver aqui se a nossa balancinha genérica de tomate vai funcionar. Opa! Funcionou. O parafuso original da biela. Opa, ela zerou com o parafuso em cima, caramba. Já vai! Vamos ver lá. Zerou. Aconteceu de novo? Acho que é aqui, né? Ixi, nossa balança deu problema, hein? Tá dando 32. Vamos ver esse daqui agora. Tá dando menos, né? Vamos tirar. 33 é quase a mesma coisa, viu? Uma graminha. Tá. Quanto que tem? Não
Sabanas deu piripaque, mas é bem parecido, porque ela tá com piripaque, mas ela compara, pelo menos, né? Ela tá aí só para comparar mesmo uma peça com a outra. E é bem parecido o peso. Então, mais uma dica, pessoal. Vai montar um motor esses cilindros aí mais forte. Pino forjado aqui, parafuso forjado RP. Eu vou lá que eu vou entregar um carro pro cliente. Chegou aí. Beleza, pessoal? Valeu aí, muito obrigado. Essa semana vai ter vários vídeos que a gente já vai começar a montar o motor. Valeu!